E na semana que se comemora o Dia Mundial de Combate ao Acidente Vascular Cerebral, um alerta. O AVC mata 70 mil pessoas por ano no Brasil. Mas se os sintomas forem identificados com rapidez, 90% das pessoas podem sobreviver com poucas ou nenhuma sequela. Seu Antônio, de 73 anos, teve sorte. Ele começou a sentir os primeiros sintomas do AVC, que regrediu, mas mesmo assim foi encaminhado para o hospital. Aí tornou piorar, a boca estava entortando, aí eu voltei para o UPA. Aí foi lá, tomei soro e aí fui para Santa Casa. Santa Casa vim para cá. O Nilson, de Monte Aprazível, até se emocionou ao lembrar dos momentos quando chegou no hospital sem conseguir falar e andar. Tinha nada, levantei bem, de repente eu fiquei ruim. Muito agradecido. O AVC, ou acidente vascular cerebral, é responsável por 70 mil mortes por ano no Brasil. Somente em 2015, mais de 100 mil pessoas morreram da doença, que afeta até mesmo pessoas mais jovens. Uma das formas para reduzirem até 90% o número de mortes por AVC é identificar os primeiros sintomas com rapidez, que geralmente são paralisação da face e dormência de braços e pernas. Para melhorar a eficácia desse diagnóstico, funcionários de vários setores do Hospital de Base de Rio Preto passaram por um treinamento. Segundo a neurologista responsável pela unidade de AVC, ficar atento aos sintomas é a melhor forma para evitar principalmente sequelas da doença. É uma briga constante entre morte neuronal e a melhora desse paciente. Então a gente tem que correr realmente contra o tempo, não esperar que os sintomas melhorem. Procure a emergência mais rápida e o principal, liguem sempre para o SAMU. Para evitar o AVC, segundo a neurologista, o mais importante é ter hábitos saudáveis. Alimentação adequada, não fazer uso de nenhum tipo de drogas, inclusive do cigarro. E atividade física, uma vida saudável, isso já conta muito para você não ter uma doença cardiovascular.